9h47 da noite. O homem caminha sozinho em direção ao trabalho na zona norte de São Paulo. Até que um suspeito em uma moto se aproxima, reduz a velocidade e aponta uma arma para a vítima. O homem para por um segundo e parte para cima do criminoso, que atira uma vez. É possível ver nas imagens o clarão que sai da arma do bandido. No mesmo instante, o homem cai ao lado da moto. O criminoso ainda olha para ele, mas foge logo em seguida e sem levar nada. A vítima é Guilherme Vilela Boquino dos Santos, de 31 anos. Ele estava caminhando para o trabalho em um supermercado que fica a cerca de 600 metros de onde o crime aconteceu. O homem foi surpreendido no caminho que fazia diariamente para chegar ao serviço. Na esquina da rua fica um batalhão do Corpo de Bombeiros. Guilherme foi atingido na região da cabeça. Ele chegou a ser socorrido para a unidade de saúde, mas não resistiu. Todos os pertences dele estavam no local e foram entregues aos familiares. A partir das imagens, é possível ver que o criminoso estava rodando à procura de uma vítima. Quando ele então percebe que o homem está caminhando sozinho na rua, ele sobe de moto, vem até mais ou menos este ponto onde a gente está agora, faz uma volta e já se aproxima do homem. Ele então anuncia o assalto. Veja estas outras imagens de câmeras de segurança da rua. É possível ver o suspeito na moto subindo no sentido contrário ao que Guilherme caminha. Ele chega a se aproximar da vítima, mas um carro passa na rua e ele desiste. Vai até um pouco mais para cima. Dá a volta e retorna para realizar a abordagem. O caso foi registrado no 33DP como latrocínio, que é o roubo seguido de morte. O suspeito ainda não foi identificado. A polícia investiga se há alguma outra possível motivação para o crime. De acordo com os moradores, casos de assaltos a pedestres e as residências em várias ruas do bairro têm se tornado comuns. Muita gente tem modificado a rotina na tentativa de não ser alvo dos criminosos alguns costumes diários que a gente né, tem sair à rua conversar, o pessoal acaba tendo mais receio por conta dessas é, situações que acabam acontecendo. Você tem uma, uma vida, uma rotina que você segue e de repente de forma muito abrupta você é, por um episódio desse acaba tendo que modificar toda a sua forma de rotina é bastante complicado.